operação no estado do Rio de Janeiro. A equipe dessa vez está completa e viemos com tudo mesmo para fazer essa investigação, para mostrar o melhor do sobrenatural para vocês, ok? Pedimos para vocês curtirem, para vocês compartilharem. Chega aí, ó. Clica agora e já curte logo, galera. Não deixa passar, não. Ajuda a gente também a chegar aos 20k. Estamos precisando aqui, ó. Ok? Aí tá com a Lia, tá com o Marco, tá com a Márcia. O Wellington tá até filmando e tudo aí. A gente veio aqui pra mostrar o melhor do sobrenatural pra vocês. Ok? Então se preparem, que agora o bicho vai pegar, hein? Essa pessoa chorando. Parece mesmo. Caralho, pô. Olha, rapidinho. Que é isso? Estão gemidos lá no cemitério? Tô escutando, pô. Lá no cemitério, mulher chorando, cara. Vamos ver. Vamos lá. Caralho, que é isso, hein? Porra. É choro de mulher. Apaga tudo, gente. Meu Deus. Olha o cachorro olhando. Isso não é cachorro, não. Isso é choro de mulher, cara. Não, tô falando, olha o cachorro olhando. Sim. Vocês estão botando a lanterna? É, desliga a lanterna. Te liga aí. Vamos lá. Tem alguma coisa lá, gente. Cara, que sinistro, hein? Tu escutou? Ouvi. Olha, uma mulher chorando desesperada lá do cemitério, cara. Até o cachorro tá olhando pra lá. Tá olhando pra lá. Olha, ainda tá gemendo ainda, baixinho. Baixinho, cara. É o seguinte, tá filmando, Marco? A gente ia ainda fazer o início ali, né, da investigação, ia fazer uma apresentação rapidinho, só que aconteceu algo aqui muito, assim, incrível. Coisa que a gente nunca viu em investigação nenhuma. Simplesmente a gente tá escutando ali na frente que não tem nada, só tem um cemitério e tá uma mulher gritando lá dentro do cemitério. Vamos até lá então? Vamos ter que ir, vai ter que interromper o que a gente ia fazer agora. Vamos lá, vamos lá. Vamos parar pra gente conseguir ouvir de novo. Vamos ver se a câmera captura. O pessoal que tá acompanhando o vídeo. A gente ouviu um choro de mulher. Todos os animais ficaram ouriçados aqui. De repente o cavalo ficou nervoso, né? Ficou. A mulher chorando, cara. Ó. Marco! Marquinhos, pessoal, acabamos de chegar aqui no Vale da Sombra da Morte. Tá, dá uma olhada aqui, Marco. Filma ali, ó. Tem algumas casas ali, poucas, porque o local aqui é muito sinistro, dá pra ver distante. Tem esse monumento aqui, que é uma das... É uma ruína da primeira igreja da Baixada Fluminense, tá? Provavelmente 1600 e pouco para 1700, por aí. E aqui, à nossa esquerda, tem o cemitério dos escravos, que a equipe Rota X já visitou um tempo atrás, ok? Então a gente vai começar a investigação agora. Nosso objetivo
é alcançar o cemitério dos indigentes, que é o cemitério que tem mais casos de assombração no estado do Rio de Janeiro, segundo informações. Ok, galera? Vamos começar agora, tá? E a gente escutou algo muito estranho ali na frente. Licença. Tem que tomar cuidado que tu vai estar pisando em cima de uma, né? Ele não quer respeitar o local. Cuida essa aqui, Lia. Ó. As energias que estão aqui, a gente quer simplesmente esclarecer que a gente não quer desrespeitar o local. Uma cova aberta aí. É. A gente não quer respeitar o local. Eu só tenho uma cova aberta aqui. Aqui vocês podem ter noção de qual o tamanho, né? A gente não quer respeitar o local. A gente é um grupo de pesquisa. Nosso intuito é simplesmente entender. Ó, vulto lá, ó. Lá, ó. Tem muito vulto aqui dentro. Vulto lá, lá, lá. Ó, o negócio aqui não tá bom não, tá? Vai de fora, tá com muito vulto aqui. Sempre tem um gato, né, pessoal? Isso aqui deve ser de criança, né? Lembrando que esse é o cemitério conhecido como o cemitério mais assombrado do Rio de Janeiro. Eu já fui em vários cemitérios, pessoal, vários cemitérios. O cemitério tocou, né? Tocou o cemitério? Tocou. Começou a tocar. E aqui também acendeu, mesmo tempo. É. Tem alguma presença aqui junto com a gente? Tem, pô. Tem sim. Tem. Tem. Aqui, ó. Ó, oh, olha. Aqui, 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 aqui. Tem um aqui. Então, será que tem alguém sentado aqui? Tem. Tem energia aqui agora. Tem. Tem uma energia aqui. Olha aqui, ó. Vamos subir então, vamos ver.
Júnior, vamos demarcar essa área. Uhum. Porque aqui já foi. Ó, aqui. Ô, Chimita. Ó, forte. Os dois, ó. Com licença. Com licença. Falei, lá, desfora, tava sinistro aqui, tava cheio de vulto aqui dentro, nesse local aqui. Ué, tenta mirar com a câmera. Júnior, pega o gostimento do Hélio. O Hélio poder pegar. Tentar pegar algum vulto lá noturno. Uhum. Eu vou mirar pra cá. Pra não atrapalhar vocês aí. A energia que se encontra nesse local. Cadê o Hélio? Passou ali, né? O vulto passou ali. Tá tentando fazer um contato com a equipe? A gente pede licença. Nosso intuito não é desrespeitar o local. A gente entende como uma área sagrada. Olha o cheiro. Olha o cheiro. Ó. O cheiro é tipo de charuto, né? Eu senti o cheiro de cachaça também. Uhum. Aqui, ó. É raro, né, o Ghostmeter acontecer isso com o Ghostmeter. Ó, tá mais forte. Somos o grupo Rota X de Investigação Paranormal. Estamos aqui com todo respeito. Não queremos afrontar. Vou mostrar o sobrenatural. Com todo respeito. Tá quase um vermelho. Olha, tá muito forte. Ó. A energia que tá chegando aqui agora, a gente pede licença pra poder trabalhar. Esse é o nosso trabalho. Tentar registrar a sua existência. A gente não tá aqui pra te respeitar, sim pra trabalhar. Tá bem forte. Eu vou tentar ver se me guia pra algum lugar. É pra aqui que você tá, isso? Tá, Marco, fica todo momento, passam voltas aí. Aqui, né? É. Eu ouvi também. Eu vi aqui em cima, ali, ó. Uhum. Onde tá o cachorro ali agora. Sim. Ali, pessoal, ó. Eu vi um vulto ali, ó. Tá? Peraí. Achei um ingrediente fantástico pra essa investigação. Um local pra acender vela. Pessoal, aqui, ó. É um cruzeiro, né? Pessoal, tem moeda aqui, dinheiro, a gente não vai pegar, tá bom? Tem dinheiro aqui, tá, gente? Ninguém mexe. Pessoal, deixar o dinheiro aqui, ó. Deixar moedas aqui. Ó. 50 centavos. Um real. Olha. Tá indo no amarelinho. Pessoal, tá vendo o ponteiro dele? Ele tá quase no vermelho. Quando chega no vermelho, ele aciona o sinal elétrico. E tem um gato aqui comigo. Como sempre, né, pessoal? Tá quase no vermelho. Tem uma energia aqui. Aqui, ó. Várias covas, né? Opa. Barulho ali, ó. Tá. Tem um barulho de lá, tipo uma pancada vindo de lá, ó. Uma batida. Tem velas aqui também. Pessoal. O Ed.
Não é à toa que esse cemitério tem a fama que tem. Exatamente. E de cara, né? Mal entramos e já percebemos tudo, os vultos e os aparelhos acusaram na hora. Pessoal aqui. Ó, do nada, ó. Filma ali, olha. Tá aqui do meu lado. Do lado dele. Tá do meu lado. O Schmidt acusou. E aqui na... Vou colocar dois. Vou colocar o Schmidt, tá? Próximo ao cruzeiro, geralmente, é um dos locais mais sinistros, né? Agora, eu queria entender qual o motivo dessas moedas aí. O pessoal que conhece, né, um pouquinho da, de alguma cultura, alguma religião, né, que tem esse o hábito, né, de deixar a moeda no cruzeiro, coloca nos comentários aí pra gente poder entender melhor, tá bom? Tem uma energia bem perto de mim, pessoal. Tô aqui, com o movimento na mão. Quando vocês ouvirem esse barulhinho, é que tem uma energia próxima. Opa. Gente, tô sentindo um calor nas minhas costas. Caramba. Tô sentindo um calor aqui nas minhas costas, bem forte. A presença já... Meu Deus, cara, que é isso? Tem um aqui também. Ó. Agora, mano. Meu Deus, cara. Pessoal, aqui, ó. Ó. Se tiver uma energia agora, aqui. Tive uma energia aqui agora. Chega perto desse aparelho. Ó, o cachorro viu alguma coisa, tá? Oi? O cachorro viu alguma coisa também. Cara, que incrível, impressionante o cachorro. Ele tá vendo alguma coisa que eu não tô vendo. Pessoal, o que será que esse cachorro está vendo que eu não estou conseguindo ver? Eu acredito que esse é o nosso maior desafio, tá? É um cemitério. Ele tem um certo cuidado, vocês estão vendo ali que está pintado, né? Mas ele não tem muita estrutura, né? O que o cachorro está vendo, gente? Ele não tá no verde, tá no amarelo. Então a energia tá próxima. Ela deve estar aqui na frente, aqui assim.
Com licença. Tem duas covas aqui, ó. Vai estar preparado para receber novos moradores. Mais uma ali. A sepultura aqui está bem, bem desgastada. Eu me atento muito, pessoal, aos animais, porque eu sei que eles têm sensibilidade. Tem aqui um gato e um cachorro perto de mim. É hora de aproximar da equipe. De novo. Ah, tá. Aqui então é a entrada, é isso? É aqui que é pra mim entrar. O Ecovox é com quem? Não, tava com o Hélio. É engraçado, pessoal, que de repente vem e para. Meu amiguinho tá aqui, ó. Montando guarda comigo. Os dois, né? Eu me sinto um pouco mais seguro com eles do meu lado. Não vou negar. Aqui parece aquelas coroas, né? Ó. Eu nunca vi isso no cemitério, primeira vez. Eu já vi manifestação no cemitério dos aparelhos, mas igual aqui eu não tô vendo. Como tá forte isso aqui, pessoal. Agora disparou, né? Parou. Que cheiro é esse, hein? É. Cada hora mais forte a presença, né, cara? Tá muito forte. Interessante que ele tem um portal que quando eu entro. Ó. Caramba! Pessoal, tá aí, ó. Ó. Fazer aqui. Paga aí, Júnior. Tu usa aí. Meu pai do céu, o que, que é isso? Onde é que eu coloco aqui? Gente, ó pessoal, na boa. É o cemitério mais sinistro que eu já botei o pé. A fama não é à toda. Exatamente. Ali eu tava vendo os vultos, sentindo também. O cheiro toda hora mudando. Ó, uma coisa que eu tô, é uma coisa que eu tô achando engraçado é que o gato e o cachorro, né? Parece que ambos estão aqui fazendo companhia, até segurança, não sei. Sim, sim. Aqui sim, uma presença tá mais forte, não tá? Tá, tá. É, muito forte. Tô mais me sentindo mal. É. Alguma energia querendo se comunicar conosco? Tá entendendo, Wellington? Opa! Chamou alguém, Márcia. É. Agora falou Márcia. Falou Márcia. É. Foi o que eu entendi aqui.
Vamos lá perto do cruzeiro. Você está chamando por alguém da equipe? Você sabe os nossos nomes? A Márcia tá aí? Como? Foi, escutei. A Márcia tá aí? Sim, a Márcia tá aqui. Você quer deixar algum recado pra ela? Quer falar alguma coisa? Com ela? Você quer falar alguma coisa pra Márcia? Tá falando, só que eu não entendi. Tá. Ela está aqui ao meu lado. Pergunta? Quer falar alguma coisa comigo? Quer me passar alguma mensagem? Eu estou aqui para ouvir. Vou falar para vocês o que eu ouvi agora. Ouvi o Mar e o Hélio também. Ouviu isso? Agora. É uma pessoa que conhece a gente. Você conhece os investigadores que estão aqui? Você quer deixar algum recado para eles? Aproveite este momento. Senti cheiro de rosa. De rosa, forte agora. Fortão, portão, cheiro de rosa. Ó, nossa, perfume. Gente, perfume forte. Não, é cheiro de rosa mesmo. Caramba. Olha, muito forte. Também arrepiei todo agora, cara. Também. Nossa, gente. Tá aqui no nosso meio. Tá. Pertinho da tá gente. Tá muito forte. Eu tô arrepiado também. Muito forte, né? Foi você que chegou aqui no meio da gente com esse cheiro? Pode falar conosco. Você poderia se manifestar de alguma forma pra gente aqui? Uma interferência no fone. E o que é isso? Ali. Tem mais alguém aqui com você? Diga-nos o seu nome. Você chegou perto aqui, a gente sentiu o seu perfume, você saiu de perto da gente? Chegue mais perto de novo. Mostre pra gente que você está aqui. Mais uma vez. Só pra estar um pouco da gente.
Você está mais para baixo aqui? Você é o guardião aqui do cemitério? É o guardião que está falando com a gente? Nós estamos aqui para investigar, para mostrar para as pessoas que existe outro. Com licença. Alguma energia querendo se comunicar conosco? Tá entendendo, Wellington? Opa! Chamou alguém, Márcio, é. Márcio. Márcia. Ô Márcia. É, foi o que eu entendi aqui. Vamos lá perto do cruzeiro. Você está chamando por alguém da equipe? Você sabe os nossos nomes? A Márcia tá aí? Alô? Oi, escutei. A Márcia tá aí? Sim, a Márcia tá aqui. Você quer deixar algum recado pra ela? Quer falar alguma coisa com ela? Ela está aqui ao meu lado. Olá, quer falar comigo? Quer deixar algum recado? Você quer falar alguma coisa para ela? Falou alguma coisa aqui pra Márcia? Tu conseguiu identificar? Não quer aumentar o volume, não? Você quer falar alguma coisa pra Márcia? Tá falando, só que eu não entendi. Tá. Ela está aqui ao meu lado. Quer falar alguma coisa comigo? Quer me passar alguma mensagem? Eu estou aqui para ouvir. Também. Ouviu isso? Adoro. É uma pessoa que conhece a gente. Você conhece os investigadores que estão aqui? Você quer deixar algum recado para eles? Aproveite este momento. Cheiro. Senti cheiro de rosa. Uhum. Rosa. Forte uhum. Agora. Fortão, fortão. Cheiro de rosa. Oh. Aqui. Nossa, perfume. Gente. Perfume, forte. Não, é cheiro de rosas mesmo. Caramba. Olha. Caramba, muito me arrepiei forte. Todo agora, cara. Também. Nossa, tá aqui no nosso meio. Tá. Pertinho da tá gente. Muito forte. Eu tô arrepiado também. Muito forte, né?
Foi você que chegou aqui no meio da gente com esse cheiro? Pode falar conosco. Falou Elton de novo. Você poderia se manifestar de alguma forma pra gente aqui? Ó, interferência no fone. E o que é isso? Eu vi um vulto ali. Tem mais alguém aqui com você? Diga-nos o seu nome. Você chegou perto aqui, a gente sentiu o seu perfume, você saiu de perto da gente? Se afastou um pouco, sim. Chegue mais perto de novo, mostre pra gente que você está aqui. Mais uma vez. Se afastou um pouco da gente. Ó, o cachorro viu alguma coisa. Escutou o que ele falou? Escutou o que ele falou? Chegue mais perto. Vamos até lá. Você está mais pra baixo aqui? Esse é o guardião aqui do cemitério? É o guardião que tá falando com a gente? Nós estamos aqui para investigar, para mostrar para as pessoas que existe o outro lado. Você gostaria de se manifestar de alguma forma? Você gostaria de mandar alguma mensagem para alguém? Você quer falar com algum de nossos investigadores? Com um de nós? Por que você sabe os nossos nomes? Você nos conhece? Tenta se concentrar pra gente ter uma comunicação melhor. Tem uma imagem, ali, a imagem ali, ó. Opa! Oi? Escutei uma risada, mas uma risada muito com uma voz diferente aqui. É. A gente pode chegar até aí? Com licença. Tá mais pesado, hein? Olha só. Chamou o Marco. Chamou, né? Chamou o Marco. Foi. Manda alguma coisa pra mim. Naquele canto lá. O que foi lá? Foi mais imagem, né? Uma presença aqui muito forte. É você que tá aqui perto da gente? A gente pode chegar até esse local? Podemos nos aproximar? Essa figura eu não conheço. Conhece?
Mas tem uma coisa interessante aí, sabe o que é? Sim, as cabeças. As duas? É. E tem próximo, tem esse pano vermelho e tem esse branco aqui, ó. Davi, pulando pro nosso lado esquerdo, parece que tem mais alguma coisa. Tem uma garrafa ali de cachaça que eu vi. Então, mas parece que tem alguma outra imagem ali escondida. Eu acredito que tenha mais alguma coisa, mas de longe não dá pra ver. Onde estamos? Atrás da planta ali. Dá licença. Marco de novo. Foi. Você quer falar alguma coisa com o Marco? Alguma mensagem querendo passar pra mim, é isso? Quer falar o meu nome? Repita o meu nome. Significa esses pedaços de pano vermelho e preto. Impossível, pessoal, não tem medo. Por mais que a gente tenha 5 pessoas aqui e sabendo do histórico, né, de visões que comenta-se que viram nesse cemitério, então o medo é latente, não tem como fugir disso. Ó, estão falando meu nome lá. Meu amiguinho, o que você anda vendo? Fala pra mim. O que você tá vendo? Tá aqui pra me ajudar, tá? Tá aqui pra me ajudar? Tu é meu amigo. Você pode repetir de novo, por favor? Marco chama por você a todo momento. Agora eu vi ele falar do teu pai. Teu pai. A mulher falou que tá preocupada, né, senhora? Né? Foi. Pai de quem? Com certeza, na ilha, eu vou fazer um trabalho pra tentar garimpar. Tem, com certeza tem um diálogo aí. Tem. Você quer falar mais alguma coisa para o Marco? Você mora aqui há quanto tempo?
Você poderia falar pra gente a causa da sua morte? Trabalharia. Eu via. Minhas costas estão doendo aqui. Minhas costas estão doendo. Aqui é onde eles conseguem se comunicar mais. Não sei se é por causa do... Do cruzeiro, né? Do cruzeiro, mas aqui parece que as vozes ficam mais fortes, onde eles buscam mais energia, né? Sim. E você, Márcio, percebeu alguma coisa? Escutei voz familiar. A voz que chamou pelo seu nome? Isso não é bom. Escutei agora com essa voz, ouviu? Já, a voz é diferente, a voz é tipo uma... Ó! Quem é você que entrou agora na conversa? Diga-nos o seu nome, por favor. Você quer chegar mais perto da gente? Já estou. O gato como tá me rodeando. É, o gato tá. Quantos anos você tem? 20. 20. Qual foi a causa da sua morte? Você sabe que você não está mais aqui? Não pertence a este mundo? Você quer nos dizer a causa da sua morte? Você gostaria de mandar alguma mensagem para a sua família?
A gente tá saindo, tá? Tamo indo embora. Fiquem na paz, que vocês possam encontrar o caminho da luz. Nós estamos indo embora agora, neste momento. Fiquem na paz. Aqui não tem a paz, foi isso que você falou? Isso. Opa, opa, até aqui, hein? Deu uma piscada aqui, parou. Uhum. Ó, que foi? No Marcos, vermelho, cara. Te chamou. Marcos, vamos lá, que tá no vermelho. De novo, no vermelho. Uhum. Ó, que foi? No Marcos, vermelho, Marcos, te chamou. Marcos, vamos lá, que tá no vermelho. De novo, no vermelho. Parece foi que... Foi no máximo agora. Parece que ele se concentrou o máximo que ele falou o teu nome nitidamente. Cara, que chegando, tava indo no vermelho. Você gostaria de deixar uma mensagem para o Marcos? Ele está aqui junto com a gente. O Marco tem alguma missão? Por isso que vocês chamam o nome dele? Alguma missão em relação a vocês? Mundo dos mortos? A missão, tem alguma missão? De repente auxiliar em alguma coisa? Seria isso? Por isso que chamam ele várias vezes? Você que chamou o Marcos, uma voz masculina, você gostaria de falar com ele alguma coisa? Tenta falar meu nome de novo. O cheiro mudou. Uhum. Não sabe. Ele falou e a mulher falou, tá falando com o Marco. A mulher ainda falou, tá falando com o Marco. Sim. Eu tô te ouvindo então. Então começa a falar que eu vou tentar capturar o seu som. Chorando, né? Tá chorando? Sabe o que eu ouvi? Ah. Rapidinho. Eu escutei a mulher falando, eu gostei da visita. Eu escutei nitidamente ela falando, eu gostei da visita da gente. O que eu tô entendendo, não sei se eu tô errado. Parece que tem um áudio. Ó, oh, conheço essa voz. Conhece? Conheço. Olha, hoje tem Mitos e Medos. O Mitos e Medos está de volta à programação da TV Cidade, do programa A Noite é Nossa. E agora também, aqui no Cidade Agora, nós fomos conhecer e mostrar para você os mistérios da Fazenda da Lagoinha, lá em Canoas, já na divisa com a cidade de Cachoeiras de Macacu. Fomos acompanhados da equipe Rota X, da cidade de Duque de Caxias, que investigam fenômenos paranormais. Não perca Mitos e Medos, a gente vai mostrar hoje aqui um pouquinho para você. A gente está preparando uma matéria ainda mais completa, mas hoje já tem uma prévia para você acompanhar aqui no nosso programa. Ontem nós acompanhamos uma equipe da cidade de Duque de Caxias, aqui no estado do Rio, uma equipe chamada Rota X. Eles têm um canal no YouTube, eles investigam fenômenos paranormais, e ontem nós acompanhamos eles aqui em Teresópolis, a pedido deles, para uma investigação
paranormal lá em Canoas, na Fazenda Lagoinha, uma fazenda antiga, em ruínas, e que tem muita história para contar, histórias de medo, histórias de lobisomens, de assombrações. A Rota X foi investigar, Mitos e Medos foi junto, e você vai ver um pouquinho agora, é uma matéria um pouco maior que a gente vai apresentar ainda em outros programas e também no sábado no programa A Noite é Nossa. Mitos e Medos no ar, histórias de arrepiar para você. Vamos ver. Estrada do Subaio, Canoas. Estamos a caminho da fazenda da Lagoinha. Junto com a gente, a equipe Rota X de Duque de Caxias, equipe que investiga fenômenos paranormais, estão junto com a gente, conhecer os mistérios e as muitas belezas da fazenda da Lagoinha. Caminho agora, daqui para frente, de muito balanço. Aquele lance lá, que igual o cara lá tava falando das balas subindo a rampa. E a partir de agora, a gente começa o nosso trajeto caminhando. Vamos deixar os carros por aqui e vamos caminhar até a fazenda da Lagoinha e conhecer também as outras propriedades, outros sítios pelo caminho abandonados. A equipe da Rota X está ali, ó, se preparando para nos acompanhar em mais um Mitos e Medos. Vamos embora com a gente. A fazenda da Lagoinha é o destino, suas belezas e seus mistérios. É aqui já na fazenda Lagoinha, antiga fazenda Luz da Lua. Eu tô ao lado do Ed, que é da equipe Rota X. Eles fazem investigação paranormal. Eles têm aqui os equipamentos. Ed, tá aqui junto com a gente. Como é que vocês já tiveram a impressão de que aqui na fazenda Lagoinha? Exatamente. Aqui a gente já sentiu que a energia é bem pesada, né? Inclusive os aparelhos já acusaram a presença aqui nesse local, de energias, entendeu? Inclusive já falou com a gente aqui através do Aquavox. A gente vai mostrar para vocês como funciona. E aí, vocês decidiram então, portanto, acampar aqui, ficar aqui até um pouco mais tarde, ou anoitecer, pegar a noite aqui, para poder investigar um pouquinho melhor. Isso, exatamente, porque geralmente as energias ficam mais fortes à noite. Beleza, então olha, você vai acompanhar esse Mitos e Medos aqui, TV Cidade, equipe Rota X, fazenda da Lagoinha. Continue ligados com a gente. Vamos lá, vamos dar uma olhada. Vamos lá, com certeza. Vamos lá, vamos nessa. Dá licença.